paisagem tranquila da província de Lam Dong, território colonial francês da Cochinchina, 1938. A Cochinchina pertence ao Império Francês do Oriente, uma colónia que eles chamam Indochina. A Indochina é formada pelo Laos e pelo Camboja, a oeste, e pelos territórios orientais de Tonkin, Annam e Cochinchina, o antigo reino do Vietnã. Ferozmente independentes, depois de terem resistido a várias invasões da antiga China ao longo dos séculos, os povos nativos vivem sob domínio francês há mais de 50 anos. Agora, disfarçados pela serenidade intemporal da sua paisagem rural, estas pessoas aparentemente plácidas por fora constroem poderosos movimentos de independência. Seguir-se-ão quase 40 anos de luta desesperada e sofrimento atroz. Recorrendo aos seus próprios testemunhos em primeira mão e imagens inéditas filmadas totalmente a cores. Esta é a sua história. Indochina, a guerra de um povo. Episódio 1. A fronteira noroeste. A passagem para a Ásia. 1937. Peshawar, o último posto avançado do Império Britânico na Índia. Como parte do seu Grand Tour, os aventureiros e cineastas amadores Edward de Rothschild e Peter Treherne viajam pela vastidão das terras antigas da Ásia. Foram eles que registaram estas imagens únicas, há mais de 70 anos, em filme de 16mm. São imagens nunca antes transmitidas. Na década de 1930, à exceção do Reino de Sião, a atual Tailândia, os milhões de pessoas do Sul e Sudeste Asiático, com a sua miríade de culturas e valioso património, estão sob o domínio de potências ocidentais.
britânicos governam na Índia, na Birmânia, na Malásia e em Singapura. Os Estados Unidos da América, nas Filipinas. Os holandeses, nas Índias Orientais e os franceses, na Indochina. Ricas em recursos naturais, estas terras verdejantes são impiedosamente exploradas para fornecer a opulência dos consumidores da Europa e da América do Norte. Porém, e à exceção de alguns eleitos, o retorno para os habitantes locais é pouco ou nenhum. Saigão, 11 de novembro de 1938. O 20º aniversário do dia do armistício. As forças coloniais francesas marcham para homenagear os mortos da Grande Guerra. Passaram apenas duas décadas desde o final de uma guerra que deveria supostamente terminar com todas as guerras, durante a qual a França sofreu mais de 4 milhões de baixas. O jornalista de Saigão, Nguyen Lacroix, encontrava-se entre os espectadores. Os soldados impressionavam nos seus belos uniformes. As suas armas e medalhas brilhavam à luz do sol. Houve imensos aplausos, mas grande parte das pessoas presentes tinha muito a ganhar com a ocupação francesa. Nas zonas rurais, as coisas eram diferentes. Em menos de um ano, o mundo iria uma vez mais envolver-se num conflito global. Informaram-nos que se aproximava uma guerra na Europa e nós esperávamos que isso significasse que os franceses nos iam deixar em paz. Saigão é um postal idílico da boa vida colonial, mas as autoridades francesas tratam os dissidentes cruelmente. Nguyen Long, criado no delta do Mekong, no sul do país, recorda a sua infância durante o colonialismo francês. Os franceses faziam patrulhas de rotina e matavam muitos vietnamitas. Atiravam os seus corpos ao rio. Sempre que eu ia buscar água, via cadáveres a flutuar. Eu odiava os franceses. O meu pai dizia que não devíamos odiar os franceses. Apenas a sua política colonial. As aldeias remotas nas montanhas e nas selvas são terrenos férteis de recrutamento para a causa nacionalista. O pai de Long luta ativamente. O meu pai era muito idealista. Deu grande parte dos seus terrenos aos agricultores da sua aldeia no norte e mudou-se para o delta do Mekong com o objetivo de dar aulas. Foi horrivelmente torturado pelos franceses. Abriram-lhe a cabeça e partiram-lhe as costelas, que por sua vez lhe furaram os pulmões. Os médicos disseram-lhe que tinha apenas uma semana de vida. Mas ele recusou-se a morrer. O nacionalismo graça também entre os intelectuais e politicamente ativos nas vilas e cidades. Nguyen Lacroix. Muitos de nós gostávamos do estilo de vida francês e algumas zonas de Saigão eram muito agradáveis, mas eles eram governantes estrangeiros
Muitos deles eram pessoas decentes, mas alguns tratavam-nos como animais. Fort Pouplec, uma fortificação francesa no distrito de Karati do sudoeste do Camboja, 1938. Foi construído para manter os habitantes locais afastados, uma tribo a que os franceses chamam Les Mois Sauvages, os Mois Selvagens. As potências coloniais ocidentais advogam as virtudes da democracia liberal. Por isso, muitos movimentos nacionalistas viram-se para o comunismo em busca de apoio ideológico, em especial para o marxismo-leninismo da União Soviética. O líder do Partido Comunista Indochinês é um exilado vietnamita de 48 anos de idade. O seu nome? Ho Chi Minh. O realizador de documentários soviético Roman Karman filmou juntamente com os seus apoiantes em 1954. Num discurso durante a fundação do Partido Comunista Indochinês, disse: a Segunda Guerra Mundial não tarda aí. Quando chegar, os imperialistas franceses irão subjugar ainda mais o nosso povo. No entanto, a sua bárbara opressão e exploração desumana acordaram os nossos compatriotas. Por todo o lado, as massas sublevaram-se para se oporem aos imperialistas franceses. Índias Orientais Holandesas, 31 de agosto de 1941. Os soldados e marinheiros holandeses relaxam nos cafés de Batavia, a capital sofisticada de Java. Mas nem tudo é o que parece. As tropas holandesas desfilam de forma desafiadora, apesar do facto da sua pátria ter caído perante o exército alemão. Os nazis colocaram a Europa a ferro e fogo. O Japão ocupou grandes regiões da China. E as suas forças imperiais preparam-se para um enorme ataque no Pacífico e no Sudeste Asiático. O mundo nunca mais voltará a ser o mesmo. No outono de 1941, a França vê-se sob o comando do governo de Vichy, que assinou um acordo com o aliado do Japão, Adolf Hitler. Depois de algumas escaramuças iniciais, as autoridades francesas na Indochina dão permissão para que o exército japonês se movimente livremente pela colónia. O povo indochinês tem agora dois mestres, a França de Vichy e o Japão Imperial. Ho Chi Minh. Os franceses baixam as suas cabeças e ajoelham-se vergonhosamente sem uma única palavra de protesto. Como resultado, o nosso povo sofre sob um duplo fardo, servindo não só como búfalos e cavalos para os invasores franceses, mas também para os japoneses. Que pecado cometeu o nosso povo para ser condenado a uma situação tão penosa? Enquanto as autoridades francesas pró-Vichy administram a Indochina sob o olhar atento do exército japonês, Ho Chi Minh e um pequeno grupo de colegas revolucionários estabelecem um acampamento numa região remota do outro lado da fronteira vietnamita, na China. Entre eles está um intelectual de 29 anos de idade chamado Von Nguyen Giap. Quando estávamos em Quy Linh, o tio Ho veio ter connosco para discutirmos os preparativos para a missão que nos esperava quando regressássemos ao nosso país. Ele disse: na atual situação, a segurança nacional é a questão principal. Temos de organizar uma frente nacional alargada. Devíamos chamar-lhe Liga para a Independência dos Vietnamitas, mas é um nome comprido. Vamos abreviá-lo para Viet Minh. As pessoas lembrar-se-ão dele. No exílio,
Ho Chi Minh toma uma decisão profética acerca do papel de Jiap. O tio Ho questionou-nos acerca da organização de um exército de libertação nacional. Virou-se para mim e disse: gostava que esta missão ficasse a teu cargo. Consegues cumpri-la? E eu respondi: sim, irei cumpri-la. A seguir disse: ainda somos fracos. O inimigo é forte, mas não nos podemos deixar aniquilar por ele. Em 1942, a seguir ao ataque japonês a Pearl Harbor, as únicas partes da Ásia e do Pacífico que não se encontram sob controle japonês são o baluarte britânico da Índia e o território na China controlado pelos chineses nacionalistas anticomunistas de Chiang Kai-shek. Os combates na China são impetuosos. De agosto de 1942, Chongqing, China Central. Um bombardeamento em plena luz do dia levado a cabo pela Força Aérea Japonesa. A cidade é devastada por 7 dias de bombardeamentos. A Birmânia torna-se no campo de batalha crucial do continente asiático. Se os aliados conseguirem reabrir as linhas de abastecimento entre a Índia e a China nacionalista, os japoneses terão de desviar soldados e material da guerra no Pacífico. As forças britânicas e norte-americanas utilizam técnicas de guerra pouco convencionais atrás das linhas japonesas. Estabelecem contacto com as tribos locais e organizam-nas para combater os japoneses. Os americanos também enviam homens da recém-criada OSS, a Agência de Serviços Estratégicos e precursora da CIA, para apoiar grupos locais, tanto nacionalistas como comunistas. Em troca de informações, um grupo da OSS com o nome de código Dear Tim fornece o Viet Minh de Ho Chi Minh com armas e treino. Ho Chi Minh. Chegou a oportunidade da nossa libertação. Os japoneses encontram-se atolados na China, foram travados pelos britânicos e pelos americanos e não podem suster-nos. Se o nosso povo estiver todo unido, iremos esmagar os exércitos franceses e japoneses. Compatriotas, ergam-se para combater os franceses e os japoneses. No final de 1944, enquanto o Império Japonês na Ásia começa a ruir sob o peso esmagador das forças aliadas, Jiap lança uma insurreição geral por todo o Vietnã. Em meados de 1945, já subiu ao posto de general e lidera agora uma força de 10 mil homens. Mas há um preço alto a pagar pela luta aberta contra os japoneses, como nos conta o general Jiap. A seguir veio o terror. Eram presas famílias inteiras e as suas casas incendiadas. Houve aldeias que foram dizimadas. Aqueles que tinham documentos revolucionários eram fuzilados, decapitados. Os seus braços eram descortados e exibidos na praça pública. Eram oferecidos milhares de piastras como recompensa àqueles que trouxessem a cabeça de um revolucionário. Sabíamos que a luta ia ser longa e dolorosa. Em 1941, o tio Ho já nos tinha avisado que a luta contra os japoneses era apenas o começo.
Ele sabia que os britânicos e os americanos tinham as mesmas motivações que os franceses. Eram todos imperialistas. Um campo de treino da OSS na Birmânia no final da guerra. Os acontecimentos na Ásia decorrem a um ritmo acelerado. As previsões de Ho Chi Minh revelam-se corretas. Em março de 1945, o exército japonês derruba a administração francesa e substitui-a por um governo fantoche, liderado por Bao Dai, o imperador da Annam. ...25 de agosto, Rangoon, Birmânia. O tenente-general Takata Numata chega a Saigão para entregar o exército japonês do Sul aos aliados, obedecendo à ordem do imperador Hirohito de que o Japão irá tolerar o intolerável e aceitar a derrota. Ho Chi Minh. Este é um grande avanço na luta de quase um século do nosso povo. O Comitê de Libertação Nacional é agora o nosso governo provisório. Uni-vos em torno dele e garanti que as suas políticas e ordens são levadas a cabo por todo o país. Enquanto o Viet Minh avança para tomar o controle do país, chegam as tropas aliadas, os nacionalistas chineses no norte e os britânicos no sul. Saigão, 6 de setembro. Os prisioneiros de guerra aliados e franceses são libertados pelos britânicos. General Gracie, comandante das forças britânicas, dá permissão aos japoneses para reterem as suas armas, de modo a ajudarem-no a manter a ordem. Com um governo revolucionário no poder em muitas zonas do país, dá-se início a represálias contra aqueles que se julga terem colaborado com franceses e japoneses. Nguyen Xuan Phong, que virá mais tarde a tornar-se diplomata político, descreve o que aconteceu à sua família. Como é óbvio, prenderam todos os proprietários de terras e todos aqueles que tinham tido algum cargo durante o domínio francês. O meu avô foi encarcerado por ter sido chefe da aldeia. Por sorte, o meu tio estava na escola com o líder Viet Minh e foi vê-lo. Quando chegou, disse: "Por que prenderam o meu pai? Ele é inofensivo, não fez nada de mal." E poucos dias depois, foi libertado. O avô de Fong foi um dos que teve sorte. Muitos perderam a vida durante o violento ataque Viet Minh àqueles a que chamavam de colaboradores. Os vietnamitas lutam entre si pela primeira vez. Mas a independência é fugaz. Poucos meses depois, e com o apoio britânico e norte-americano, as forças francesas regressam e conquistam o sul, perante a escassez de armas do Viet Minh. No norte, as forças de Ho Chi Minh são incapazes de evitar o caos espalhado pelo exército nacionalista chinês. Não lhe resta outra alternativa senão pedir aos franceses para regressar e restabelecer a ordem. Uma vez mais, a Indochina é governada por Paris.
pese embora os americanos sejam solidários com a causa do nacionalismo vietnamita, o abismo ideológico do pós-guerra que se abre entre as democracias do Ocidente e o comunismo da União Soviética condena o governo revolucionário de Ho Chi Minh ao fracasso. O Viet Minh retira-se para as zonas rurais e a situação deteriora-se rapidamente, dando origem àquela que virá a ficar conhecida como a Primeira Guerra da Indochina. O general Giap. De um lado estava o exército profissional de uma antiga potência imperial, armado com todo tipo de armas modernas. Aviões, navios, artilharia, metralhadoras. Do nosso lado tínhamos apenas pessoas normais, armadas com armas simples, mas que estavam determinadas a lutar até ao fim para defenderem o seu país. À superfície, a vida colonial começa a regressar aos níveis anteriores à guerra para os residentes franceses. Mas para muitos jovens vietnamitas, avizinha-se uma dura escolha. Nguyen Xuan Phan vivia em Saigão. Queríamos livrar-nos do domínio francês. Gostávamos do tipo de vida que eles ofereciam, mas não os queríamos sempre em cima de nós. No final dos anos 40 houve agitação nas escolas vietnamitas. Os estudantes faziam circular fotografias de Ho Chi Minh lado a lado com Lenin e Marx. E como eu era um deles, fui apanhado. O meu pai foi chamado à escola e eu fui expulso. Levou-me para casa e bateu-me muito, perguntando-me porque é que eu fazia aquelas coisas e pedindo-me para não as tornar a fazer. Ele lá conseguiu voltar a reintegrar-me na escola, mas os meus tios foram para o norte e juntaram-se ao Viet Minh. Ficaram lá, mas mantinham-se em contacto através de familiares. Eles estavam lá em cima e nós cá no sul, por isso calculo que cada lado tivesse o seu próprio modo de vida. Muitos de nós não escolhíamos conscientemente. Éramos apanhados numa certa situação, mantínhamos-nos lá e respondíamos às circunstâncias. Apesar das técnicas da Giap irem desgastando o controle francês nas zonas rurais, as suas armas continuam a ter um poder assustador. Ngô Văn Chiu, um oficial Viet Minh, na Batalha de Vinh Yen, 17 de janeiro de 1951. A nossa divisão estava ao ataque desde essa manhã. Formámos um grupo de 10 batalhões de elite que deveria ser capaz de tomar Vinh Yen antes do dia seguinte. Então ouvi um som no céu. Surgiram umas aves estranhas que se foram tornando cada vez maiores. Aviões! Ordenei aos meus homens para se esconderem das metralhadoras e das bombas, mas os aviões mergulharam sem disparar. Então, ergueu-se o inferno em frente aos meus olhos. Foram largados grandes invólucros em forma de ovo dos aviões que provocaram enormes lençóis de fogo, estendendo-se ao longo de centenas de metros e espalhando terror entre os meus homens. Era napalm. O fogo que cai dos céus. Em 1951, 100 mil vietnamitas
combatem ao lado das forças francesas contra o Viet Minh. Primavera em Saigão. Nguyen Lac Hoa assiste a uma parada militar do Exército Nacional Vietnamita para dar as boas-vindas a Jean Latourneau, o novo alto comissário francês para a Indochina. Há muitos vietnamitas que estão preparados para lutar pelos franceses porque pensam que é para seu bem. Tinham o mais recente equipamento americano e causaram um grande impacto. Mas se eles vão lutar contra compatriotas vietnamitas numa guerra total, não sei dizer. O exército vietnamita está integrado numa união de forças francesas, que inclui legionários, paraquedistas, mais de 40 mil soldados do norte da África e quase 20 mil oficiais franceses. Março de 1953, Saigão. O Marechal de França, Alphonse Juin, e o comandante das forças francesas na Indochina, Raoul Salan, dão as boas-vindas ao general norte-americano Mark Clark, o supremo comandante das Nações Unidas no Extremo Oriente. Também presente está o chefe do Estado-Maior do Exército vietnamita, Nguyen Van Hinh, o general Giap. Os franceses estão agora em conluio com os americanos e a usar o seu dinheiro e equipamento para estabelecer exércitos nacionais. E assim a França começa a entregar a Indochina aos Estados Unidos. Os Estados Unidos financiam 80% do esforço de guerra francês. Os recursos do Viet Minh vêm diretamente da União Soviética e do novo regime comunista de Mao Tse-Tung na China. A Guerra da Indochina já não é uma mera escaramuça entre um império europeu e os seus relutantes súbditos coloniais. Está a tornar-se num campo de batalha global. Em maio de 1953, os franceses substituem o general Salan pelo general Henri-Eugène Navarre. Navarre toma imediatamente uma decisão de suma importância: criar uma posição defensiva no noroeste do Vietnã, junto à fronteira com o Laos. Ele escolhe um pequeno povoado chamado Dien Binh Phu, situado nas rotas estratégicas entre a China, o Laos e o Vietnã, ocupado pela tribo Thai, que se mantém fiel aos franceses. O general francês ordena o transporte aéreo de um grande contingente vindo das bases aéreas de Gia Lam, em Hanoi, e Cat Bi, em Haiphong. O oficial Viet Minh, Ngo Van Chieu, observa a aterragem das forças francesas. Sabíamos que eles eram soldados de elite, paraquedistas, legionários. A batalha seria dura. E foi aí que percebi que Dien Binh Phu iria ser decisiva para a nossa campanha. Bombardeiros B-26 norte-americanos largam napalm sobre as posições inimigas. Lá embaixo, a guarnição francesa vê-se numa desvantagem numérica de 4 para 1, frente a um exército Viet Minh com 50 mil homens, que cerca totalmente as forças francesas. O general Giap, fins de novembro de 1953. Os nossos batedores em Dien Binh Phu enviam-nos relatórios diários. O inimigo está a reforçar-se com soldados e armas por via aérea e a instalar uma grande quantidade de arame farpado.
Estão também a reparar a antiga pista aérea japonesa. Os generais franceses anunciaram que isto não se trata de um raid, mas que ocuparam o local e que pretendem ficar. Eles assim o querem. O realizador soviético Roman Karman recebe acesso total ao exército de Giap para ajudá-lo a contar a história da batalha. Os franceses cometeram um erro crítico ao partirem do princípio que Dien Bien Phu está a salvo de um ataque de artilharia pesada. O general Giap. Transmiti ordens à nossa divisão 351 de engenharia e artilharia para trabalhar dia e noite, de modo a alargar o trilho de 82 km até Dien Bien Phu para os nossos veículos motorizados. A seguir, irão construir uma estrada de 15 km através das montanhas para podermos puxar à mão a nossa artilharia até às linhas da frente. Os franceses nomeiam o coronel Christian de Catry como comandante de Dien Bien Phu. A batalha que ficará na memória dos veteranos como os 55 dias de inferno irá começar em breve. Não se farão prisioneiros, pois nenhum dos lados irá mostrar piedade. Cao Xuan Nha, um oficial vietnam. Precisámos de cerca de 45 dias para lá chegar. Caminhávamos de noite e descansávamos durante o dia. Por vezes dormíamos à beira da estrada e escavávamos os nossos próprios buracos para nos protegermos contra ataques inimigos vindos do ar. O capitão vietnam Tran Van Ngu. Os franceses eram maiores do que nós e tinham muitas armas. Mas nós tínhamos uma coisa que podíamos usar contra eles. A nossa coragem. Estávamos determinados a lutar até ao fim, porque eles vieram para cá para nos roubarem a nossa terra. 13 de março de 1954. O ataque ao bastião francês de Dien Bien Phu começa. General Giap. Os franceses não conseguiram resolver o problema da sua pista aérea. A sua defesa ao estilo de porco-espinho perdeu um elemento vital, a sua força aérea. Só podiam reforçar as suas unidades com lançamentos de paraquedas e não podiam resgatar os seus feridos. O acampamento deles tinha apenas 40 camas na sua unidade médica e já tinham centenas de feridos. Era um autêntico pesadelo para o comando francês. Por entre cenas grotescas reminiscentes da Guerra de Trincheiras e dos ataques maciços de infantaria da Primeira Guerra Mundial, o número de mortos não para de aumentar. Registam-se inúmeros atos de heroísmo de ambos os lados. E a batalha de Dien Bien Phu entra para os anais da história militar. O resultado é uma vitória gloriosa para o Vietnam e uma derrota escandalosa para os franceses. A resistência francesa termina a 7 de maio,
Diab ordena um ataque total de infantaria. Decastri comunica via rádio com o coronel Cogny, que se encontra no quartel-general em Hanoi, dizendo: os vietnamitas estão por todo lado. A situação é muito grave. Sinto que o fim se aproxima. O general Giap. Hoje iremos atacar o olho do porco-espinho e acabar com ele. Ao final da tarde, Giap recebe a boa nova da sua divisão 312. Todos os soldados inimigos no posto de comando se renderam. Prendemos de Castries. Subitamente, todos os que estavam no quartel-general gritaram, bateram palmas e abraçaram-se. Saltaram de alegria como se fossem crianças. Houve quem chorasse, outros ficaram boquiabertos e viram-se rostos pálidos devido ao choque. O comandante francês de Castry, que foi promovido a brigadeiro-general durante a batalha, é feito prisioneiro de guerra. Será libertado volvidos 4 meses, um dos poucos que terão essa sorte. Morreram 15 mil homens sob o seu comando e outros milhares ficaram feridos. Cruz Vermelha evacuou algumas centenas de afortunados dos cerca de 10 mil prisioneiros do Vietminh. Mas a maior parte é obrigada a marchar para campos de prisioneiros de guerra situados a centenas de quilómetros de distância. Menos de 4 mil irão sobreviver para serem repatriados para a França. Entre as baixas do Vietminh, contam-se 15 mil feridos e 8 mil mortos. A vitória em Dien Bien Phu cria uma onda de euforia que varre todo o país. Nhoc An Vu, uma funcionária pública na administração francesa. No início, nem podíamos acreditar. Os europeus, tão grandes e fortes, com todos os seus tanques e aviões, derrotados por nós, vietnamitas, pequenos e humildes, agricultores, professores e operários fabris. Ficámos imensamente orgulhosos. Com a bandeira vermelha da Revolução orgulhosamente hasteada para marcar a vitória Vietminh, os receios do Ocidente relativamente à marcha do comunismo saem reforçados, em especial após o desfecho da Guerra da Coreia. O general Giap. O sucesso da Revolução na China tinha criado um equilíbrio de poder entre o Oriente e o Ocidente. A guerra na Península da Coreia foi uma prova desta nova situação mundial. Até então, a nossa guerra era apenas uma batalha entre os povos da Indochina e da França. Os Estados Unidos estavam determinados a substituir a França na Indochina, mas a situação não lhes permitiu saltar diretamente para a guerra. Pois esta podia resultar numa segunda guerra da Coreia, onde não havia qualquer garantia de vitória para os Estados Unidos, além de que não lhes seria fácil atrair aliados, já de si exaustos com a guerra na Península Coreana.
a 21 de julho de 1954, chega-se a um acordo assinado na Conferência de Genebra. O acordo prevê um cessar-fogo imediato e a criação de uma divisão temporária de forças francesas e vietnamitas ao longo do paralelo 17. Prevê ainda eleições dentro de 2 anos, com o objetivo de unificar o Vietnã. As independências do Laos e do Camboja são confirmadas. Após décadas de domínio colonial, os franceses abandonam a Indochina. Ambos os lados do conflito no Vietnã estão desapontados, mas o pragmatismo político prevalece. O general Giap. Precisávamos de um período de paz. Precisávamos de uma zona com uma capital, um porto marítimo e um aeroporto para consolidar os frutos da nossa revolução e preparar as nossas forças para que pudessem lutar por uma total independência e unidade no futuro. Os Estados Unidos apoiam a nomeação de Ngo Dinh Diem como governante do novo Vietnã do Sul. Diem toma o controle do exército colonial francês e do exército da República do Vietnã, o ARVN. A 22 de julho de 1954, Ho Chi Minh fala à República Democrática do Vietnã, a nova nação a norte do paralelo 17. Alcançámos muitas vitórias gloriosas. Alcançámos esta grande vitória. O governo francês reconheceu a soberania da nossa nação e as suas tropas irão abandonar o nosso país. De hoje em diante, temos de concentrar todos os nossos esforços na luta para alcançar a unidade e a independência do nosso país inteiro. O governo revolucionário de Ho Chi Minh introduz reformas económicas draconianas e stalinistas e aplica impiedosamente os princípios comunistas. As pessoas são mobilizadas para gigantescos programas de reconstrução. O jornalista de Saigão, Nguyen Lac Hoa. Vieram centenas de milhares de pessoas do Sul, em especial todos aqueles que tinham terras, dinheiro ou estatuto. A maior parte da população católica também partiu. O Tio Ho era indubitavelmente um herói nacionalista, mas o seu governo revolucionário era absolutamente cruel. Todos os que se lhe opusessem eram reeducados, o que normalmente significava que eram eliminados. O anúncio oficial do governo da República Democrática do Vietnã. Hanoi, dezembro de 1955. Ao longo dos últimos 100 anos, 100 mil pessoas pertencentes a todas as classes sociais participaram em interrogatórios levados a cabo por proprietários de terras das aldeias que circundam a capital. O Sul também sofre de agitação social generalizada e violência. Nguyen Lac Hoa. Tínhamos os nossos próprios problemas no Sul. Violência entre religiões e crime organizado. Mas Diem acabou com tudo isso. Livrou-se do imperador Bao Dai e autoproclamou-se chefe de Estado e, com a ajuda dos americanos, impôs o seu regime sobre o Sul. Rapidamente se torna evidente que as eleições acordadas na Conferência de Genebra não irão realizar-se e que a divisão do Vietnã no paralelo 17 tornar-se-á permanente.
a norte da divisão, um bastião do comunismo, aliado da União Soviética e da China. No sul, um baluarte do Ocidente, apoiado pelos Estados Unidos. Serão necessários 20 anos de sofrimento e morte para que o confronto que em breve irá engolir o povo do Vietnã chegue ao fim. Versão portuguesa via satélite.